E galera do YouTube, gente, mais um vídeo do nosso canal Bira de Arabás. Se você chegou aqui e quer aprender a solar essa música do Calcinha Preta Cobertor, hoje eu tô fazendo um vídeo diferente. Eu vou ensinar para vocês esse solo completo, tá, do Calcinha, que é um solo que eu já toquei muito aqui no São João, aqui no exterior da Bahia. E dentre outros solos também do Calcinha Preta, se a galera curtir, se você gostar, curtir, tá? Deixa aí nos comentários aí, que eu toco quase 100% das músicas do Calcinha Preta, tá bom? Então eu vou dividir esse solo em 5 partes para ficar bem fácil para vocês. E vou ensinar para vocês como é que eu toco esse solo. Lembrando que eu não tenho assim partitura dele, eu não tenho assim tablatura. Todos os solos do Calcinha Preta que eu toco, que eu tirei, foi tudo de ouvido. Então espero que vocês gostem e curtam o vídeo, compartilhem. Se você ainda não é inscrito no canal, seja bem-vindo, se inscreva, deixa o seu like, que assim você ajuda. Ativa o sininho para você ficar ligado em tudo que rola aqui no nosso canal e compartilhe também nossos vídeos, valeu? Tem muita coisa legal no nosso canal aqui, vale a pena você conferir. Vamos pro vídeo. Bem, gente, vou dividir esse solo em 5 partes para ficar bem legal para vocês pegarem, tá? A primeira parte é essa daqui, ó. Repetindo, primeira parte. Bem, na segunda parte, essa daqui, ó. Repetindo, segunda parte. Terceira parte do solo. Talvez essa parte é mais chatinha, vou fazer ela mais lenta ainda. Quarta parte. Repetindo, quarta parte. Finalizando com a quinta parte agora. Repetindo quinta parte. Então, o solo completo fica assim, dessa forma, ó. Valeu, galera! Quem gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu! Aquele abraço e fui!